Olá, aqui agora, nesse vídeo a gente vai refatorar a classe Update, tá? Deixei a tela aberta aqui, vou virar para cá. Vamos refatorar ela para aceitar a interface, o valor interface, ok? Então vamos fazer o seguinte, ó, aqui a gente vai mudar algumas coisinhas, não vai ser só isso. Vamos lá, Valor interface, ok. Index pair, ele vai deixar de aceitar um array, tá? Ele vai aceitar agora dois argumentos. No index do value, ok. Index do value, tá? Aqui deixa de existir esse parâmetro. O data vai vir como get index e o data get value. E aqui no data provider, não, data provider vai ser diferente. Nós vamos usar um outro método para chegar até aqui, tá? Vamos usar o get data. Vamos lá. Vamos testar. Tá funcionando? Aqui ainda tá faltando alguma coisa. O que tá faltando? Frescura da ideia. Vamos lá. A bridge. Nós temos isso daqui. Nós temos que mover todo esse processo aqui para lá, certo? Esse processo aqui vai para lá. Esse create pass vai para lá. E quem vai fazer esse tratamento vai ser a bridgeData. Certo? Vamos lá. Get data. Vamos passar um pouquinho. Estamos aqui. Get data. Vamos mexer lá no getData, tá? Se aqui mexemos no key, aqui mexemos no getValue. Então, a gente pode mexer no getData. Cadê? Ele permite no getData, certo? Cadê o getData? Ele fala certo, é. Cadê o getData? Vou deixar aqui só para um arcabouço, tá? Se o índice não for vazio, eu sei que é o update, certo? Eu chamo, cadê? Eu chamo um método chamado process. Eu vou puxar daqui, cadê? O que esse process vai fazer? Vai pegar esse. Vou ter uma outra propriedade aqui chamada data provider.
Ok? Então vamos lá. Vou usar o data provider. Vou tirar esse daqui que não existe, certo? Cadê? Vamos te devolver. Como eu levei o process para lá, na verdade foi o create pass. As propriedades não existem, eu vou substituir e pronto. Muito elegante, né? Ah, esqueci disso aqui, caramba. Se eu for usar o getData, cadê o getData? Data provider. É isso mesmo, se for usar o getData, cadê? Aqui tem o data provider. Data provider eu posso usar para. Cadê o set path? Eu não tenho set path. Pode sair que não vai existir mais. Isso aqui já virar string. Eu tenho aqui o get path. Então faz o seguinte, ó. Já saiu, mas eu vou colocar de volta. Vamos lá, eu vou criar aqui um não quero, não quero isso, um get pass, só que vai ficar como protegido. E aqui GetPass, eu vou receber GetData. Aí o GetData já vai vir como GetPass, certo? Vamos testar. Update, teste. Esse mesmo erro que a gente fez das outras vezes. Então vamos lá. Vamos atualizar esse teste aqui. O que nós vamos fazer? Primeira coisa. Use. Vamos ver se já voltou. Não, não voltou. Vamos lá. Fazer isso aqui direto, só para não esquecer. Então, vamos lá. Set data. Set table já está ali. Table index. O index vamos fazer como? Set index, set value. Vamos lá. Vou fazer o teste aqui. Ah, não é aqui não, é aqui.
Ou seja, aqui eu tenho os dados que eu quero atualizar. Aqui eu tenho qual o nome do campo e aqui eu tenho o valor do campo, certo? Vamos testar. Não foi. Não foi 7.0. É claro. Funcionar F7.0 primeiro index. Testar, ainda falhou. A reioca espera que o parâmetro 1 seja rei. No obit, vamos ver lá no bridge. A rei o walk. Set data. Cadê o teste? Ah, tá. Porque aqui, set data. A classe vai ter agora o index pair. Vamos lá de novo. O update não tem que esperar. Por quê? Porque simplesmente a gente tirou e não existe mais isso aqui. Esse array walk daqui não existe mais. Ok? A gente transferiu para o bridge data. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Vamos testar lá. Não foi. Desse aqui está com problema de conversão de dados. Então vamos ver aqui. Provavelmente é o create pairs. Não existe esse. Até existe. Vamos lá. Tal. Faz o seguinte, vamos remover isso aqui, vamos botar index nulo aqui. Ainda na conversão de array. Vamos entender o fluxo. Ele tem o set data. Cadê o set data? Aqui está usando o create pass. Set pass. Set data. É uma string. Vou ver se aqui retornar. Porque esse index não está sendo setado. Set index. O que ele está fazendo? Tem um index pair. Por isso. O que está acontecendo? Ele não está setando esse index. Eu setei direto no objeto. Não era para ser setado direto no objeto, né? Então vamos lá. Esse index aqui morre, certo? Vamos fazer o seguinte, ó, set data, set index. Set value ok,
Para não ficar comprido e difícil de ler, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos quebrar isso aqui em linhas para ficar mais fácil de ler. E aí, a gente vai ter que adaptar o set data. Vamos lá, o set data. Cadê o set data? Tá aqui. Tá, a gente vai tirar esse index perto aqui. Não. Tirar não. De certa forma, tá certo. Vamos testar. Opa, já temos um resultado. Então vamos lá ver o que que esse carinha está fazendo. Index value, que é esse aqui, index value, index value. Então o problema foi no. Ah, tá aqui, ó, foi no teste, ó. Tá? Problema está na trocadeira do teclado. Beleza. Rodou de boa. Eu poderia muito bem fazer esse set data aqui. A validação do argumento que está entrando. Mas eu não vou fazer agora, eu vou deixar como dever de casa, tá? Agora vamos fazer o seguinte: a gente fez modificações na classe Bridge, que é usada em três lugares: delete, insert e update, tá? Vamos fazer um teste regressivo. O que é um teste regressivo? Toda vez que eu crio uma funcionalidade nova, eu tenho que garantir que nenhuma funcionalidade que já está implementada, já está testada, vai quebrar. Como é que a gente faz isso? A gente cria uma suite de testes, tá? O manual do PHP Unit tem toda a informação em português de como criar uma bateria de testes, uma suite de testes. A gente chama de suite de testes, tá? Eu vou fazer o seguinte, ó. Testes, roda testes. Então ele vai testar para mim, ó. Delete, insert, update. Todos eles passaram, tá? Se algum tivesse quebrado, ele ia mostrar aqui. Cadê? Então eu tenho aqui, ó. Eu tenho os testes, tá? Aqui o delete SQL, ele tem dois datasets, dois conjuntos de dados. Vamos abrir aqui para ver. Ó, um conjunto, outro conjunto de dados, ele testou com esses dois. Isso aqui também. Isso aqui só tem um dataset, o insert test só tem um dataset, tá certo? Ele testou com os dois. E o update também só tem um dataset. Então tudo deu certinho. Aqui no PHP Store eu posso exportar, tá? Posso ter um template, HTML, blá blá blá. Eu vou abrir aqui. Área de trabalho, foi isso aqui. E aí eu tenho tudo direitinho. É o tempo que ele levou para testar, tá? Sete testes, um teste para cada conjunto de dados. Todos os sete testes passaram, tá? Mais para frente a gente vai ver como fazer cobertura de código. Isso é importante para saber se o seu código está realmente eficiente, tá? Eficaz. Se ele está cumprindo o que ele prometeu, tá certo? Beleza, até lá.